Bem-vindos, nerdinhos, tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports, fazendo um terceiro ato aqui da campanha, que tá boa demais, hein? Brother. É muito Band of Brothers. Se vocês não viram Band of Brothers, vejam Band of Brothers. Próprios desenvolvedores falaram que tiveram inspiração direta do seriado. E lembra demais, hein? Lembra demais. Quer abastecer munição? Por que não, né? Porque, pô, sempre é bom. E, cara, tá intenso, tá bonito, tá bem feito. Parece que você tá no filme, velho. É melhor ver você mesmo. Vamos deixar você familiarizado. E aí eu vejo o quê? Tá baixo o volume. Tá vendo? Que isso aí é um probleminha que eles têm que arrumar, ó. As metralhadoras nas casamatas. Caramba, velho. Isso aqui vai ser muito resgate do soldado Ryan. Olha só. Olha isso. Se vocês nunca viram resgate do soldado Ryan também, maravilha. E aí? O bunker é o nosso caminho. Mas ele o bunker é o nosso caminho, está cheio de metralhadoras. Beleza. Consegue eliminar a metralhadora de baixo? É, a chance é boa. A chance é boa. A primeira coisa é atravessar aquele campo. Tá muito baixo o volume, estranho. Isso aí é algo que eles têm que arrumar realmente. Tô ouvindo. Agora funcionou. Abrir caminho pelas minas com os blitzers. E as metralhadoras vão estraçalhar a gente assim que ouvirem os motores. A gente vai em silêncio, nada de motor. Sai no último segundo, deixa a gravidade trabalhar. Isso vai ajudar a chegar na trincheira. E aí? Adorei. E acho que você devia ir na frente. Então tá, prepare os homens assim que você... Ele quer ir de banguela, ele quer ir na banguela. Ele quer, tipo, pegar o embalo e desligar o motor do caminhão e... Dirigir por um campo minado, atacar o bunker, colocar termite em umas armas super explosivas. Moleza, sargento. Caramba. Coloca um segundo sol lá em cima. Se os navios não virem o sinalizador, se eles não virem que a gente ganhou, eles vão disparar e pode ser que pegue na gente. Bom, eu não sei pra você, mas pra mim não serve nem um pouco de consolo saber que eu morri por causa de fogo amigo. Não é como se eu ficasse atirando nos amigos, né? Não é como se eu fosse ficar mirando nos amigos também. Às vezes acontece, fogo amigo. Hashtag chateado. Tem uma Sten aqui. Tô com uma K98 BAR. BAR é aquele fuzil com a... BAR, carregador estendido. Vou com esse aqui. É um fuzil ou rifle de assalto, né? Com uma... cadência menor e muito dano. Caramba, eu vou na banguelona mesmo, ó. Vou na banguelona mesmo. Caramba. Tá me dando tiro. Traz o caminhão. Morri. Tô no meio do aberto. Caramba. Abra caminho pelo campo minado, nem fudendo. Velho. Ah. Não era o BAR que eu tava falando, não. Aqui tá M40, submetralhador é melhor pra gente, né? Reunir equipe. Reunir equipe. Levanta, cara. É hora de ir. Cara morreu, brother. Como assim levanta, cara? Reunir equipe. Atacar. Ataca! Vai! Pra frente! Que legal, velho, os gestos. Vai todo mundo atacando, menos eu. Eu aqui de boa. Meu Deus, vai dar muita merda, meu. Não, matei todo mundo. Fogo amigo não será tolerado. Que isso, bicho? Que fogo amigo? Não foi de propósito. Explode o bunker. Explode o bunker, porra. Explodiu o bunker. Calma. Caralho. Olha de onde que o cara surgiu, velho. Bunker em português é casa-mata, né? Negócio bem bizarro. E aí, brother, vambora? Agarrei aqui. Alô? Tô pronto aqui, tô só esperando. Alô, Blizzard, Activision. Eu pego as de cima e sinalize aí.
Vamos! Certo, buguei no cantinho. Pessoal, é agora! Me espremeu aqui, eu não consigo sair. Me ajuda. Caralho! Puxa caralho! Essa porta. Puxa ele! Vocês aí! Comigo! Caralho! Porra! A semilagarta tá acabando com a gente! Porra! Vamos, supressão agora! Velho! Segura aquela semilagarta! Já! Já! MT já era! MT já não, era! Pressione! Brother! Semi-lagarta da esquerda! O que, que é uma semi-lagarta? Cuidado com aquela semi-lagarta! Tomei. Vai! Semi-lagarta, Sturmgewehr! Aí aquele flanco gostosinho aqui, hein? Vamos pegar esse Sturmgewehr aqui. Mira de fuzil. Sturmgewehr, mira de fuzil. Semi-lagarta. Hold the line. Use as semi-lagartas como cobertura. Vai! Muita gente, velho. Puta merda. Atirem! Quero dar ali umas... Não posso entrar na turret aqui, não? Entrar na turret aqui, na humildade mesmo. Fiquem atrás da semi-lagarta! Não deixem as MTs se pegar! Andem com isso! Agora! Segurem firme! Se protejam! Vamos lá, semi-lagartas! Semi-lagartas? Cabecinha, cabecinha, cabecinha tudo. Glorioso. Cara, eu vou só no B aqui, eu vou só no no semi-automático. Se espalhem, que cheque aquela MT! Liberando a direita, indo pra esquerda! Continue atacando! Só no semi-automático aqui. Granata! Vamos por cima, anda! Meu Deus. Pra trás! Caramba, e aí? Sargento Pressel. Caramba, tomei. Caramba, velho. E aí? Uma 77 aqui, uma granada? Nem fudendo. Eles estão ferrados, sargento! Olhe naquela porta! Cuidado com a porta, eles estão vindo! Vai na frente! Ok, sargento! Tá escuro, sargento! Te cubro enquanto você arranja uma lanterna! Merda, tá fedendo aqui! Sargento, tem uma lanterna! Tá fedendo aqui! Isso é uma lanterna? Carai, viado! Carai, viado, parecia um zumbi, velho! Ah, sai fora então! Você é em frente, sai fora! Olha só esse monstro do caralho! Bicho do céu! Olha o tamanho disso aqui! Destruir bateria de artilharia. Muito Band of Brothers. Só falta um. Essa era a última. Vai explodir. Boom. Sargento, preciso da sua ajuda aqui. Foda. Vamos lá, clã. Vai devagar, que mal dá pra enxergar aí dentro. Vesguei. Caramba, veio pela direita ali, eu não... Vi movimento, me fudi. Que foi isso? Olha aberto. Olha que vagabundinho, velho. Era uma Kar 98 com baioneta. Ah, vou pegar essa STG aqui.
STGzinha. Ninguém reclama. Isso, uma chaleira? Parece uma chaleira no fogo. Vamos, Felipe Evans. Tomou um tiro no cu. Nossa, foi quase. Obrigado. De nada, de nada. Tiro no cu. Nunca se nega a ninguém. Caramba! Pro chão, clã. Que vagabundinho, velho. Cadê você, irmãozão? Filho da mãe. Parece que o Web fez a parte dele. O resto é com a gente. Meu Deus. Fumaça lançada, vai! Fumaça lançada, vai! Se protege. Casa mata limpa. Como é que a gente explode essa? Acabou a termita. Eu vou enviar um Bangalore. Caralho, enfiar um Bangalore, velho. É um tubo de explosivo que eles usam pra tirar arame farpado e outras coisas. Que louco. Será que vai dar bom isso aí? Explodir cerca, explodir muro. Vai, sinaliza pros navios que tá tudo safe. Tomamos. Sargento, o sinalizador, o bombardeio. Droga, o sinalizador tá fudido! Puta que pariu! Sacanagem! Cadê o Web? Na casa mata de baixo! Tá vindo! Pro chão! Vou pegar o sinalizador do Web! Acha em cobertura! A gente precisa fugir! Caramba, velho! Fudeu grande! Fudeu grande! Agora é a Hero Play. Meu Deus, morri. Ah, vai! Vai, caralho! Nossa, o cara foi pra bala. O cara foi pra bala. Onde é que você tava? Boa hora pra um cochilo. Eu só tava esperando um doido qualquer chegar pra salvar o dia. Bom, nossa, o cara tá é todo fodido, velho. Sinaliza logo, velho! A gente perdeu o capitão, mas ganhou o dia. E a gente honrou todos os que a gente perdeu. Da única maneira possível. Completando a missão. Você olha pra cara dos soldados que você comanda e espera que eles possam fazer a coisa certa. A coisa impossível. O sinalizador provou que eu tava certo. Caramba, velho. E é isso o que significa ser um líder. Cara, essa campanha tá maravilhosa, velho. Olhando pra todas as bandeiras nas ruas, não quer dizer que os nazistas iam perder a guerra. Mas os covardes fazem barulho quando estão com medo. E ficam burros quando se desesperam. Tá muito bem feito. O comandante Hermann Freisinger matou um Novak. Nos deu uma passagem de ida. Direto pro Covil do Leão. A primeira rendição do exército alemão desde que as tropas aliadas invadiram as praias da Europa. O Führer ordena que o povo... Olha o cuzão aí. Eu li esse relatório. O Hermann Freisinger. O time aliado é fascinante. Tá de sacanagem, né, Ezequiel? Eu quero que você descubra tudo sobre essa unidade. Vai ser um prazer, senhor. Você não vai falar disso pra ninguém. E vai reportar pra mim. Freisinger. A Hydra. Bem na hora que eu tô gravando, né? De cair o cu da bunda. Ô, Ezequiel, porra! Ezequiel não termina essa reforma nunca. Merda, que cheiro é esse? Dióxido de cloro. Acham que disfarça o cheiro da morte. Bom, eu já me enfiei em buracos piores que esse.
Tem alguém aí com fome? Olena, cuida dos guardas. Tá, pode deixar. Confia. Bom, eu sou o capitão da SS Richter e... Sai fora, alemão. A menos que você tenha comida. Sai fora, alemão. Ah, não. E eu tenho perguntas. E por acaso dá pra comer perguntas? Eu sou o comandante aqui. Cara, tá muito bom isso. Você fala comigo. Ó, cara do alemão. Ah, você não gosta de falar com o negão? Chupa, nazista. Alvo perfeito. Cercado de 3 guardas armados. Todos imbecis. Eu estudo os aliados já faz anos e eu nunca vi uma unidade tão peculiar antes. Kingsley, Arthur, tenente. Matrícula 25232642. Vou contar uma história. Eu conversei com o Führer exatamente uma vez só. E ele me recomendou um livro. A Passagem da Grande Raça. De um americano chamado Madison Grant. O Führer só falou coisas boas dele. Que se foda esse Grant e os outros como ele. O livro aponta que, sob extrema dificuldade, ou em situações adversas, o seu povo não se entrega tão facilmente. Olha, velho, eles fazem sempre referências racistas, velho. Naquela hora, eu sabia o que ia fazer. No ponto supraesternal, abaixo da clavícula. Quando a gente conseguisse o que precisava daquele racista, é ali que eu ia enfiar a minha faca. O meu plano começou a tomar forma. A gente estava preso no porão da sede geral da Gestapo. Na volta... E bem em cima da gente, tinha um tesouro de inteligência nazista. O projeto do Fênix estava ali, em algum lugar. E o Richter era o nosso trunfo. Ele achava que era um interrogador. E para ele ser útil, ele tinha que continuar achando. Aquele nazista arrogante de uniforme engomado adorava ouvir o som da sua voz. O difícil não ia ser o Richter dar com a língua nos dentes sobre o projeto Fênix. Tortura é foda, velho. Você convencer os outros a não matar ele antes. Os aliados sabem do projeto Fênix. A gente tem um traidor entre os oficiais. Não. Eu puxei os arquivos. Cuida deles, junto com os outros. Dispensáveis. Kingsley falou de um projeto Fênix. Provavelmente é lixo aliado. O negro achou que estava protegendo o grupo dele, querendo se provar. Para botar ele de líder, os aliados deviam estar desesperados. Ele disse que foi a primeira missão e que mataram um deles. Mataram? Deve ser mentira. Um deles? Eu vou descobrir. Existem outros times iguais a esse. Como eles souberam? São times de Special Ops. Tempelhof tá correndo algum risco? É isso que eu preciso Tempelhof? Saber. Tempelhof? Quem é Tempelhof? Tem mais coisa em jogo aqui que eu não posso contar agora. Mas eu tô contando com você, Herr Richter. Eu entendo. Obrigado. Então. Wir haben euren Freund beim Kugelschleuchen ertappt!
entre 10 dedos. Isso já é um bom sinal. Não exagera. Eu tô bem. Escuta. Eles sabem do Wade. Mas não pegaram ele ainda. Você falou que mataram ele, não é? No trem para Hamburgo. Eu não acho que eles vão cair. Com sorte, isso vai dar tempo dele livrar a gente. Ele não vai nos ajudar. Caramba, o Wade tem que ir lá e salvar os outros quatro. Com aquele inútil. Traga uma garota. Me... Ele vai torturar um por um. Ela não vai contigo, cara. Sai da minha frente. Nossa. Bem que não foi uma tortura com Kingsley, né? Polina, brinca com ele. Descobre o que der. Agora provavelmente é a missão da Polina aí. Todo mundo desse time já era um herói de um jeito ou de outro. Antes dos arquivos chegarem na minha mesa. Bom, a cinemática longa. Brother, uma história emocionante. Eu gosto como a Activision apertou os calos. Vocês entendem o que eu tô falando? Porque, tipo, todo mundo sabe que os nazistas eram genocidas, né? Os caras odiavam gays, os caras odiavam judeus, odiavam ciganos, negros, até russos, depois de um tempo. Qualquer um que fosse diferente. E é foda como eles... Como eles realmente fazem questão de apertar essas teclas. E isso mexe com nossos brios, né? Ainda mais em 2021, falando de... Cara, tanto tempo que as sociedades, né, ao redor do mundo vêm se esforçando pra acabar com xenofobia, pra acabar com racismo, pra acabar com homofobia, pra fazer cada vez algo que seja diferente, ser normal e corriqueiro e não sofrer exclusão. Não sofrer preconceito, não sofrer... segregação e, enfim, é muito legal. É muito legal que a empresa tenha entrado no assunto e como eles estão dentro, né, da Segunda Guerra e têm toda a licença poética para bater nessas teclas, eles batem com força, né? De forma que você se sente injuriado. Eu tô com raiva, velho. Eu quero dar tiro nesses caras, velho. Quero dar tiro nesses nazistas. E eu acho que quando uma obra mexe com seus sentimentos, eles estão indo pelo caminho certo. Vocês concordam comigo? Deixa nos comentários aí. Espero que vocês tenham gostado. Coloquem nos comentários se vocês querem ver mais da campanha do COD Vanguard. Eu tô achando, até o momento, uma obra-prima. Uma das melhores campanhas de COD que eu já joguei. Não sou muito de jogar campanha, mas eu devo ter jogado completas umas 4 ou 5 campanhas até hoje. Então, tipo assim, tem muito mais do que 4 ou 5 CODs aí por aí, né? E essa aqui tem sido de longe a mais legal, velho. A mais legal porque, por conta de todos esses aspectos que eu falei e por conta também de outras referências que eu já trago sobre Segunda Guerra. Não cala a boca sobre Band of Brothers. Se vocês não assistiram Band of Brothers, vejam. Não cala a boca sobre O Resgate do Soldado Ryan. Se vocês não assistiram, vejam. São clássicos aí. É, vamos falar dos seriados e do cinema, beleza? Um beijo do Ogro. Até a próxima. E nosso conteúdo é diferente.